Ora bem, diretamente aqui de Lara, a fogueira de Natal começa hoje, exatamente. Devia ter começado mais cedo, mas temos ali os nossos zainas, anda as galinhas, eu fui às galhonas, mas ele foi às galinhas. E temos aqui o bezainas. Aí não, o culatra foi ao cu, a mulher do cigano. E ele perguntou-lhe, filha da minha filha? Só lhe fui ao cu. Só lhe fui ao cu, mas nada. Aí jardas, anda cá, toma. Ou é ou não é. Toma lá e dá cá. Quem quer vir aqui assistir, vai ver vinho quente para quem trouxer. Quem não trouxer vinho não bebe. Para quem não trouxer vinho, não bebe. Eu já fiz a fogueira. Agora há que trazer o vinho e as chouriças. Mas eu sei que nesta terra não há gente para isso. Há gente para fazer a fogueira. Mais nada. É Lara City. Aqui, ó, Lara. Conheceis esta zona? Eu sei que não. Sois muito fracos. Sois muito fracos. Para vir aqui. Não há gente de tomates para vir cá. Olha aqui a puta fogueira, hóstia. Eu não, Marquinhos, fala aqui. Para a rádio Valdevez, toca a gaitar. É isso tudo. Vindo aqui à freguesia de Lara, estamos aqui os três da Ligueirada, com a corranheta e facadas. Só falta a companhia limitada, mais nada. Trazer mulheres, que aqui são... Mulheres, vinho, cerveja e o pote. Olha, temos ali o Zé da Gaita, só não tem gaita. Coitado, eu sou o Zé. A gaita ficou o Zé, pronto. Só tens fome. Esqueceu-se da gaita. Só temos o Zé. Olha ele a botar galinhas. Ai, olha aí. Olha para isto. Caguei de todo. Espera aí, arrebentou aqui qualquer coisa. Não na tropa, não. Meu Zé, arrebentou aqui qualquer coisa. Os colhões. Olha, não. Porco bravo. Anda aí, porco bravo, não. Vindo à fogueira de Lara, me cago na hóstia, não há gente. Nada, não há tomates para vir aqui. Zero. Falais. Pá, eu sozinho não posso com o canhoto. Se alguém vier, eu ainda lhe boto. O neuzinho diz que não pode, dói-lhe a rins. Se lhe dói a rins, coitado do homem, não vai poder fazer nada. O moço também está aqui, está aleijado de um pé esquerdo e do olho direito. Tenho um colhão furado. Não, estás aleijado do pé esquerdo e do olho direito. E um colhão furado. E um colhão furado. Perde um bocado de ar, sabes que a câmara de ar é fodida. Hoje em dia a câmara de ar é fodida. Olha, é tudo cagado. Abre isto. Isto não é de gente. À fogueira. Olha, anda ali o Zé Galinhas. O Zé Galinhas é fodido. Arda ou não arda? Puta fogueira de cago em Deus. Lara City. Cago em Deus. Há gente ou não há gente? Hóstia! Quero ver a gente para vir aqui, ó. Está aqui uns mais, ó. Te faz formas. Peraí. Foda-se. Não brinques comigo. Aqui, ó. Olha a fogueira, mano. Vai mais uma bombinha. Vai lá a bombinha. É a bombinha, gente. Mas estoura, caralho. Faz barulho ou não faz barulho? Me caga na hóstia. Bateu-me um cisco no olho. Era pior se tu batesse uma cisca. Olha aqui, olha o faísca. Olha aqui o faísca já. Até veio musgo hoje. Veio musgo. Eu foi pena que só tenho mais 2 ou 3. Haja quem traga foguetes e bombas, que o resto está tudo. Que caralho? Lara! Falta o pote do vinho, me cago em Deus! Paulinho! Falas muito, mas não fazes merda nenhuma! Anda cá, caralho!
Foda-se, Paulinho, o Rui. E o Rui também. O Rui todos os anos, ai, faz. Está aqui feita, não precisava ninguém. Olha, o Neuzinho até trouxe aqui o ferro, trouxe aqui o palito de escabeçar os dentes. O palito de escabeçar os dentes. Olha, o homem trouxe aqui o palito para escabeçar os dentes. Nem precisou de escabeçar os dentes. Quando chegou aqui já estavam os dentes escabeçados. Estava tudo feito. Ah pá, é assim, meu, mais nada. Queres fazer as coisas, fazes tu mesmo, me cago em Deus. Lê, tal. Na cá, toma. Quem é que me traz aqui uma caixa de bombas? Lê, olha, o Neuzinho vai arder na fogueira, ele está a sabotar. Arde ou não arde, caralho? Olha, está aqui o Zé Chumaço. Aqui para acender a puta. Marquinhos, veja um pouco fazer um chucho, caralho. Lê, caralho. Festas em Lana, há fogueira, não há fogueira, como é que é? Acho que aqui há muita gente que fala por falar, mas o Naldinho não fala. Não fala só por falar, está aqui, ó. A puta está feita, mas já arde. Os canhotos, olha a lenha, olha, o Neuzinho não bota mais lenha, olha. Daqui a bocado vai se sentar ele em cima até que vai fazer faíscas. Olha, Marquinho, traz uma mini. Marquinho, traz uma mini. Diz olá aqui para a gente. Marquinho, cena aí. Está queimado. É normal. Olha aqui os Austrálias. Aqui o regidor do outeiro. Nil, só falta uma coisa. Nil, falta uma coisa, verdade ou não? Falta ganso. Hã? Falta ganso. Que ganso? A da areia ou a do outeiro? Lei, hóstia, cago em Deus, arde ou não arde, homem? Queimado, afinal. Ai puta, passarinho, era cá, toma. Já bateste, não arrancaste, já bateste, Bena. Ruben, anda lá, caralho, homem. Pá, queres o quê? Brincas, não. Até Santo Neuzinho ali na fogueira, até vai a faísca. És tolo. Se não fosse por nós. Mas não há merda nenhuma, zero. Se não fosse o Naldinho. Tenho aqui o chamiço. O chamiço é perigoso. Aqui, Lara, em força, me cago em Deus. Caguei-me todo, mas tá, Lara em força, não faz mal. Fiz o que prometi, hóstia. Que a puta a arder, onde meti, hóstia. Mete-lhe mais uma galinha ou duas. Daqui a bocado está a arder. Menino, você cheira? Eu cheiro, menino. Olha, o Zé da Galinha, olha o Zé da Galha. O Zé da Galha é fodido. Aí vai ele, mais uma galinha. Mais uma. Eu guicinho. Não abra da boca. É mais um guicinho, não? Mete mais uma galinha para lá. Bota mais a pizza. A pizza? Se outra vez estou maluco. Caralho, não. Quer sentar lá também não? Arde ou não arde, caralho? Olha, anda cá, toma. Arde ou não arde, me cago em Deus. Que? Lara. Que hostia, me cago em Deus. Tem luzes verdes já, Lara. Lara, a igreja da Lara, que gente, o Natal está cada vez mais fraco. Ruben, é verdade ou não é? Nem boi é bom, nem Lara, nem nada, não há gente. Está tudo a ficar fracos. Esta gente está fraca, não vale merda nenhuma. Olha, chegou o Vino trouxe cerveja. E o Colatra, olha, o Colatra ali aos soltos. Colatra, Vino, sai desse fumo, faz mal, caralho. Olha. Saúde, Vino. Colatra. Aqui do Tony.
Aqui o Bino. Bino, sai desse fumo, faz-te mal. Arde ou não arde, hóstia? Quem disse que não arde? Lara! Cago em Deus! Lê! Não trouxe mais bombas, trouxe poucas, só tenho mais uma. Oh Ruben, traz uma caixa de bombas, caralho! Foda-se!